Comercial Sudoeste TMN, ao vivo. Neste segundo dia do Festival Sudoeste TMN, cá estamos e estamos muitíssimo bem. Estamos também já no estúdio da Rádio Comercial, muitíssimo bem acompanhados, não é, Ana? Sim, os colegas estão aqui no estúdio da Rádio Comercial para nos falar não só desta participação aqui também da atuação no Palco Jogos Santa Sudoeste, mas também sobre o disco, o vosso disco voador. Sim, olá, boa tarde. Olá, e o Helder, por olá, sim. Olá. Temos só dois dos seis, os outros já se estão a bonecar nos camarins, a preparar-se para o concerto daqui a pouco. Nós estamos muito, muito contentes com o regresso ao Sudoeste, é sempre bom vir a um festival como este. E estamos especialmente animados, porque vai ser um concerto especial. Não, mas o que se trata de, ou que torna isto uma aventura especial, é o facto de nós estarmos na estrada neste momento com um disco que nos surpreendeu, não é? Um disco que fizemos para os mais novos, para os super novos. E quisemos pensar na tentativa de trazer um material que foi feito para as crianças a sítios que não são propriamente os mais típicos para as crianças, como os festivais de verão, mas arranjar espaço para os miúdos poderem estar aí também e poderem partilhar com os crescidos a experiência de um festival de rock. E por isso fizemos uma espécie de desafio à organização do festival para tentar entrar em contacto com a Câmara de Odmira, para ver se criava uma parceria e trazer-se algumas crianças para aquilo que imagino que vai ser o primeiro festival da vida deles. Vêm quase meia centena de miúdos, entre os 5 e os 10 anos, daqui a pouco assistir ao nosso concerto. Para além dos outros que estão. E tivemos a passar a mensagem, porque não sei se toda a gente sabe, que o Festival Sudoeste tem entrada gratuita para crianças dos 3 aos 10, que venham acompanhadas com adultos, responsáveis, obviamente. Mas isso é, para nós é uma coisa interessante, de poder cada vez mais promover essa partilha entre mais novos e mais velhos, porque para nós como pais e músicos é uma coisa boa de perceber, e também ir aos poucos criando nos festivais esse hábito de haver um espaço, desde o babysitting, a mesmo um momento para os miúdos, para os pais também poderem mais tranquilamente decidir escolher os festivais a que querem assistir. Manuela, uma última pergunta que é, vão voar discos no vosso concerto? Eu gostava de ver discos a voarem, não é? Porque as bandas, ai, vou lançar um disco. Podia ser, não? Sim, o nosso disco voador é uma coisa assim mais simbólica e mais livre. O disco voador que a gente quer ver a voar é o disco que nós temos aqui dentro. E que novos e velhos que estejam a ver o nosso concerto, com as canções e com o espetáculo que a gente apresente, soltem, sonhem, os que são velhos voltem a ser crianças, os que são crianças sintam que têm asas nos pés e que são super-heróis e que se passem por todas as emoções que as canções visitam. Acho que é esse o disco voador que nos interessa estimular, a imaginação, as emoções. Bom concerto, é o meu desejo, e eu vou tentar dar lá um pulinho, porque eu quero tanto ver o vosso espetáculo ao vivo, e por cima sendo um espetáculo tão especial e num ambiente tão especial que vocês tão bem conhecem, não é? 15 anos de Zambujeira do Mar, Sudoeste TMN, não é para qualquer festival. Comercial Sudoeste TMN, ao vivo.